Serra Pelada mesmo é a serra mesmo que foi descobrindo o ouro, que hoje é o buracão em cima dela. Serra Pelada tem riqueza, todos podem acreditar, já enriquecou muita gente. Aqui, escondidos no meio da floresta amazônica, estão milhares e milhares de arquimilionários. 6,265 kg de ouro. 20 quilos, 30 quilos, 40 quilos. 47 quilos de pipeta. 245 quilos de ouro. 40 toneladas de ouro. É por aqui passaram 48 toneladas de ouro. E 500 toneladas de ouro a céu aberto. Eu desencadeei uma revolta de 80 mil homens. A serra é dos garimpeiros! Para onde que está indo todo esse ouro que está sendo achado aqui na Serra Pelada? Eu acho que é para Brasília. Garimpeiro é um bicho perigoso danado. Compra um carrinho, compra uma mulher, depois compra uma vaca e uma terra. Sabe como é que é? Eu comprei. Hoje ela é rica e eu sou pobre. Sempre ocorria conflitos, todos os dias, absolutamente todos os dias na Serra Pelada tinha um conflito. O trabalhador segura o cano do fuzil. E a fotografia é essa aqui e aqui já terminou. Dos mortos, nós temos 16 que era ex-garimpeiro da Serra Pelada. E concretizamos aqui a profecia bíblica que diz assim, a fé move montanha. Serra Pelada tem muitos filmes, tem muitos livros, tem muitos jornais. Cada uma cabeça dessa é um filme que passa. E é real, filme real.